Cargamos. Bienvenidos, señores, a más un vídeo en el canal del Turco. Hola, ¿cómo están? Nossa senhora, meu espanhol é sensacional, hein? Meu Deus do céu. 4 anos de CCAA pra isso. Espetáculo. É bom. Estamos com o R-Factor 2 na pista de Imola, pista convertida pela própria Razer Studios do automobilista para o R-Factor 2, com os carrotes GT3 que o estúdio 397 lançou talvez o ano passado, provavelmente o ano passado, para este simulador masoquista. A última do R-Factor 2 no meu computador agora é que ele não abre mais as configurações gráficas. Eu só consigo mexer nelas dentro do jogo. Ah, meu Deus! Aquelas configurações que a gente consegue, ou consegue entre aspas, ou conseguia fazer no próprio launcher do simulador, não dá mais para fazer no meu caso. Então é isso aí, R-Factor 2. Bate na minha cara. Me joga no chão, me chama de tapete e eu volto pra ele. Aliás, eu nem ia gravar vídeo hoje, mas eu tô tentando achar uma posição da câmera aqui de novo nos meus vídeos. Antigamente, muito antigamente, eu tinha uma Sony Action Cam, que ela tem um formato anatômico, digamos assim, sugestivo, mas que no meu caso é muito melhor, porque eu consigo colocar ela na região do meu olho, mais ou menos na altura do meu olho, sem que isso me atrapalhe a visão. Fica ridículo, quem vê de fora acha que eu sou um ridículo, depois quando conversa comigo tem certeza disso, mas esse não é o caso. Só que a anatomia dela ajudava bastante nesse sentido. Aí que ela teve um probleminha na lente, depois de cair 1.545.000 vezes no chão, ela ficou com a lente com um trincadinho milimétrico, mas o suficiente para atrapalhar toda... meu querido, o que você fez comigo? Falta! Enfim, para atrapalhar toda a gravação. Aí, eu muito esperto, eu falei, não vou comprar uma Sony Action Cam, não, vou comprar uma GoPro. Vou me submeter ao marketing agressivo da GoPro e comprei uma GoPro Hero Black 5, sei lá o nome dessas GoPro, muito, consegue ser quase tão maluco quanto os nomes da Sony Action Cam. A qualidade da câmera da GoPro é ok, é essa aí que vocês estão vendo, não compromete nem surpreende. A bateria dela é horrível. Mas ela tem uns aplicativos legais e tal, beleza. Só que ela tem um formato totalmente próprio, um formato quadradinho. Vocês já devem ter visto muitas GoPros na vida. Das câmeras de ação, é disparado a mais famosa. E eu acho que deu origem a esse segmento. Enfim, esse formato quadradinho dela impede que eu coloque ela na altura do meu olho do jeito que eu colocava antigamente. Eu fiz um vídeo explicando isso, não vou linkar aqui porque eu tenho preguiça de procurar, mas está por aí pro canal. Eu expliquei como que eu gravava antes. Não consigo mais gravar desse jeito. E nunca mais na história desse canal eu consegui uma posição ok. Quando ela fica muito, muito em cima, que é a alternativa que eu achei a princípio pra não comprometer a minha visão. Porque, aliás, tem um detalhe muito importante nessa história toda. E isso talvez justifique o fato de eu ser tão ruim em simuladores. Eu sou quase cego de um olho esquerdo. De um olho esquerdo? Não. Eu sou quase cego do olho esquerdo. Eu tenho 20 e 25% de visão no olho esquerdo. Porque eu tenho uma doença chamada ceratocone, que é um problema na córnea. Aqui seria
resolvido, entre aspas, facilmente com transplante de córnea, mas nunca me comprometeu muito e eu nunca fui atrás, porque meu olho direito é normal e o cérebro meio que compensa essa deficiência quando você está enxergando no dia a dia. Talvez seja por isso que eu seja tão ruim em simuladores. Aliás, agora se você me chamar de ruim, eu vou falar, cara, você tá zoando um cego. Pensa bem nisso quando você for dormir à noite. Enfim, o fato é que se eu colocar ela no meu olho, qualquer coisa que atrapalhe minimamente a minha visão do lado direito, já vai ficar muito cagado. Eu vou... Oh, meu Deus do céu. Eu vou... Não vou conseguir seguir em linha reta. Cara, não vou enxergar quase nada. Com o olho esquerdo, eu mal enxergo algo que está a 2 palmos na minha frente. Então eu tenho tentado algumas coisinhas e essa posição aqui eu acho que é a mais ideal. É a câmera. A câmera está estática, ela não está grudada na minha cabeça, ela está posicionada à frente do meu rosto, mas de uma maneira que... Um stuttering bizarro ali atrás, vou fingir que não vi para não ficar noiado. De uma maneira que ela fica na altura do meu olho, mas não atrapalha a minha visão. É mais ou menos como o Halo nos carros de Fórmula 1. Ou o Halo. Ou o cheiro do Halo. Tá na frente do piloto, mas como a gente tem uma visão meio 3D... Ui! O cérebro meio que impede... O cérebro meio que tira aquilo da nossa frente. Mais ou menos como o motivo pelo qual a gente não enxerga o nosso próprio nariz. O cérebro, ele meio que não computa mais o nariz na nossa frente. E só se você começar a prestar muita atenção no seu nariz, que nem você que está fazendo isso agora, está prestando atenção no seu nariz. Eu sei. Complicado. Tenta lamber o cotovelo pra você ver também, não dá pra fazer, mas é isso aí. Então eu acho que eu achei alguma coisa aqui, porque eu acho que tá ficando boa a posição da imagem, não tá tendo distorção nos monitores laterais, que nem ocorre quando eu coloco a câmera muito, meu Deus, muito acima. E é isso aí. Até o final do ano eu pretendo comprar uma Action Cam, como eu também pretendo trocar esses monitores, mas até lá... Eu acho que eu achei uma maneira de manter uma qualidade de imersão aceitável nos meus vídeos, que é o que eu sempre tentei fazer. É isso aí. Mais ou menos isso. Eu deveria, por exemplo, estar jogando o Mario Maker 2, que eu comprei para o Nintendo Switch. Mas não estou. Estou aqui testando posições de câmera para o meu canal do YouTube, que tem me dado um lucro de mais ou menos $1 por mês. Desde 2014. Mentira, nunca deu $1 por mês seguidamente. Às vezes dá um dinheirinho, às vezes nunca dá. Eu nunca tirei nada dele, por exemplo, porque é tão pouco que ele gera que não vale nem a pena eu aprender como faz para tirar esse dinheiro. Talvez quando o dólar chegar a 10 reais, aí talvez valha a pena, que eu acho que talvez até o final do ano chegue. Nesse momento tá 3,98. Dando urticária no cérebro só de ver esse valor do dólar. Essa parte é legal, cara. E essa pista tá bonita, hein? Pelo amor de Deus. A Razer Studios é F, cara. A Razer Studios é F. Quem sabe aquela palavra. Pista bonita, leve. Com efeitos gráficos moderníssimos para a engine do R-Factor 2. Quero ver o que eles vão fazer com o Project Cars 2, com a engine do Project Cars 2. Cara, vai ser animal o Automobilista 2. Tomara que lancem em dezembro mesmo. Se eles lançarem em dezembro, vou sortear como presente de Natal para os seguidores aqui do canal do Turbo. Aliás, meus pais descobriram que eu tenho um canal no YouTube depois de quase 6 anos. Eles acharam, meu pai agora vê vídeos no YouTube, então obviamente que o YouTube recomendou pra ele o meu canal. Minha mãe acha que eu sou famoso. Enfim, cara,
bom de férias é isso. Eu posso gravar vídeo no meio da tarde. Agora são 3h40 e alguma coisa. Comecei a gravar o vídeo, era 3h30 em ponto. Deve ser umas 3h40, por aí. E é isso aí. Viva a vida de proletário. Ui! Os carros do pacote GT3 da FF2 estão lindos. E é gostoso, cara, pilotar. É, infelizmente, os carros de GT3 que eu menos gosto de pilotar são os do iRacing, que são os que eu mais gostaria, porque sempre tem grid muito cheio nas corridas de GT3 do iRacing. Mas eu não entendo nada, cara, de setup. E mesmo no... tem o Ferrari GT3 agora, que corre numa série fixa, de setup fixo. Mas eu não sei, eu não me dou bem com a física de GT3 do iRacing. Talvez seja porque eu sou cego do olho esquerdo, talvez. Você me desculpa pra tudo agora. Chegando na última volta, vira! Muito bom, ultrapassagem sensacional, meu querido. A variante baixa. Reta dos boxes. Muito bonita essa pista, cara. Última volta. Agressividade é mil agora, hein? Win or wall. Ou vence ou vai pro muro. No meu caso é sempre o muro. Muro brita, alambrado, pneu. Carro rodando, fumaça. Gritaria e etc. Mais aberto aqui, porque tinha certeza que ele estava do meu lado direito ali e eu ia rodar se eu fechasse ele. Minha. Era. March. A gente recusa para a terceira agora. Vai. Isso vai dar ruim. Isso vai doer. Meu Deus! Mas que ultrapassagem sensacional! Nossa senhora! Sou o Gaston Mazzacane do RC Factor 2. Esteban Tueiro. Satoru Nakajima. Indiano na Fórmula 1, como que era o nome do indiano? Não vou lembrar. Eu sou tão bom quanto ele. Ui! Mas é isso aí, senhores. Chegamos ao final de mais um vídeo do canal do Turco. Se você chegou até aqui, cara, deixa like, comenta, compartilha, coloca no grupo do Zap, dos amigos do trabalho, grupo da família. É isso aí. Obrigado por ter assistido. A gente se vê nos próximos vídeos, pessoal. Ui! Aquela saidinha de pista básica pra manter a tradição aqui do meu canal. Postar aqui. É isso aí, pessoal. Tchau, tchau.